Galera, aí na cidade de vocês é assim também? Quando faz muito calor? Aí começou a pegar fogo do nada aqui. Alguém pode me explicar isso daqui? Aqui, do nada, galera. Começou a pegar fogo, ó. Labareda de fogo. Será que queimaram alguma bruxa aqui na madrugada anterior, galera? Parece que tá de dia, mas tá à noite, tá? Que tá rolando um feitiço. É uma magia. E teve que acontecer esse fogo aí pra poder quebrar esse feitiço. Estranho, galera. Olha isso. Que isso, galera? Um monte de coisa aqui no chão. Parece ser o quê? Bola de beisebol. Estranho. Ali, tá vendo ali aquele negócio ali, galera? Estranho. O que é aquilo dali pegando fogo, galera? Aqui queimou todo o mal, ó. Foi embora. Tudo que tava te cercando, te atribulando, acabou aqui, ó.